Cada ano está numa escola com esses jovens. E esse ano a escola escolhida foi o Construtivo. Um beijo para a Dulce, um beijo para a Deli. Estou muito feliz de estar aqui. A escola é linda, maravilhosa. Quem passa lá fora não sabe o que ela é dentro. E estou aqui, ó, super bem acompanhada, né? Com essas alunas lindas, só tem um homem aqui que é o menino das mulheres, né? O cara de bobo não tem nada, né? Enquanto tá os outros lá, eu acho que dentro da sala, não sei, tá ele aqui, ó, né? No meio desse jardim com essas flores. E nós temos aqui a nossa esquerda, apesar de não, né? De não ter a carinha de professora, é a professora de artes. Bom, eu sou a professora Sheila, professora de artes, né? Queria parabenizar a Patrícia, né? Por mais um ano aí. E a minha perguntinha. É, onde você nasceu e quantos anos você tem? Oh, tinha que ser de arte. Bom, nasci em Minas Gerais, na cidade de Curvelo, e fui criada em São João del Rei. Eu nasci dia 25 de novembro de 1957. Então, eu vou fazer 55 anos, viu? Jovem, coisa não certa. Imagina, coisa jovem. Certa, tá bom? De nada. Oi, meu nome é Natália e eu queria perguntar se você se formou na escola, sempre trabalhou na TV, como que foi? Minha formação eu fiz secretariado, segundo grau, onde eu conheci a Derli, a Dulce, conheci outras cubas. Depois eu fiz faculdade de psicologia. Depois eu fiz pós-graduação, lato sensu, em administração de recursos humanos. Depois eu fiz mestrado em educação. Depois não quis mais saber estudar, chega. Como profissional, não na TV, eu dei aula mais de 10 anos na Universidade de Brás Cubas, na área no curso de engenharia e psicologia, matéria de psicologia mesmo. Já dei aula de balé moderno, jazz, já dei aula de violão. Na verdade, eu estou há 8 anos, na televisão, 8 anos, mas sou colunista social da revista Hoje Atual, a antiga FEM, revista atual. Já trabalhei como colunista social no Hoje News durante 6 anos. Já trabalhei como colunista social no jornal A Semana também. E, assim, parei, né, para me dedicar a um sonho que eu tinha desde criança, que era essa área de comunicação, né? Televisão é um sonho, né? Então é isso aí. Obrigada. Oi, Patrícia, tudo bem? Meu nome é Bárbara e a minha pergunta é a seguinte: qual é a sua religião? A minha religião, eu acho que eu tenho todas as religiões. A minha religião, na verdade, é Deus, é o amor. Porque como apresentadora, vocês já imaginaram, eu já gravei em Umbanda, eu já gravei em Candomblé, eu já gravei em Quintal de Bruxaria, eu já gravei em Igreja Evangélica, eu já gravei em tudo que vocês podem imaginar. E eu percebo que em cada lugar desse sempre tem uma coisa boa, entendeu? Então, assim, eu sou de base católica, né? Acredito em Deus, em Cristo. E assim, eu tenho uma tendência à religião espírita, né, ou kardecista, entendeu? Mas, por exemplo, ultimamente eu tenho frequentado a igreja evangélica e tenho curtido também. Então, assim,
Eu sou assim, eu vou em tudo quanto é lugar, entendeu? Mas a minha religião é o amor, porque todas pregam o amor, não é? Então, é uma mudancinha ali, outra mudancinha aqui, mas na verdade o importante é que elas pregam o amor e acreditam em Jesus Cristo e o nosso Deus, né? Que é o superior a todos, né? Ok, obrigada. Oi, Patrícia, meu nome é Clarissa e eu queria perguntar... Clarissa, e eu queria perguntar como foi sua infância? A minha infância foi muito solitária. Eu tive uma infância muito solitária. A minha mãe teve 7 filhos, um atrás do outro. E eu fui criada bem na rua, assim, sabe? Na rua, assim, não tive nenhuma orientação. Eu lembro que eu fiquei menstruada, não sabia o que era aquilo. Eu lembro que eu ainda deixei... Naquela época não tinha absorvente, a gente usava uma toalhinha, como se fosse uma fraldinha, com aquele negócio. E tava com... Entendeu? Então, assim, eu lembro, ainda apanhei, porque eu não sabia o que tinha que fazer com aquilo. Então eu tirei e deixei em cima do bidê. E aí chegou visita, viu aquele negócio sujo, aquelas coisas assim. Então, assim, não culpo minha mãe, não culpo meu pai, entendeu? Porque é um círculo, né? Eles também não tiveram orientação, mas naquela época, entendeu? Então, assim, eu não tive orientação. Tudo que eu aprendi foi na rua. E com maldade. Isso é ruim. Isso não é bom. Graças a Deus, eu fui pro lado do bem, porque eu tive amigos e pessoas boas do meu lado que me orientaram, né? Mas assim, eu lembro assim, eu sempre muito solitária, assim, sozinha, sempre assim, espoleta. Mexia com todo mundo, ia pra rua, vivia no cinema, o cara, o velhinho lá gostava de mim, já deixava entrar de graça, ia primeira, segunda, terceira, quarta, eu ficava o dia inteiro, entendeu? Mas eu, sem orientação, assim, a minha mãe era uma pessoa muito, ela não era uma pessoa muito carinhosa, né? Eu sou melada, gosto de beijar, de abraçar, de pegar. Ela era dela, a gente, né? Não tem como mudar, né? Ela também recebeu uma educação assim, né? Então, assim, eu tive uma educação desse jeito, assim, realmente sem orientação, mais, assim, largada, ficava o dia inteiro na rua, sassaricando. Mas graças a Deus, através do meio em que eu vivi, das pessoas que se aproximaram de mim, eu me dei bem. Como caráter, entendeu? Como gente, como pessoa. Obrigada. Oi, meu nome é Gabriele. E eu queria saber como é que você vê a nossa justiça. Que justiça? Justiça. A justiça, não tem justiça, né? Não temos justiça. A nossa justiça, nós precisamos fazer urgente uma reforma judiciária, né? A nossa justiça, ela funciona mais para os ricos, né? Pobre, coitado de pobre, tá ferrado com a justiça. Então ela é muito lenta, existe muita lentidão mesmo, né, em tudo que se faz. São processos que demoram 20 anos, 30 anos. Você morre e você não usufrui daquilo que é de direito, né? Então eu acho assim, precisamos fazer uma reforma imediatamente na reforma judiciária. Na parte civil, um monte de coisa errada, criminal, as pessoas assassinam criminosos que estão todos soltos, não é verdade? Então eu acho isso um absurdo, nós temos, eu acho que não funciona, a nossa justiça no nosso país não funciona, principalmente a judiciária, que eu acho que precisa haver, tá tudo errado, eu acho, nesse país, tá tudo errado, tem que ter uma reforma geral, educacional, na justiça, tudo errado. Meu nome é Isadora e eu queria saber qual o seu pior defeito. Meu pior defeito? Isso. Meu pior defeito é não saber dizer não. Quando eu quero dizer não, eu acabo dizendo sim. Isso é muito ruim. Eu era pior, mas eu aprendi. Ainda sou assim, mas eu aprendi um pouquinho, né? E falar, eu sou muito impulsiva, eu falar o que eu penso também é um outro defeito. Acho que é isso, não saber dizer não. Qual mais defeito que eu tenho aí, meus funcionários? Hã? Pode falar aí, que eu tô aceitando. Pergunta pra ele lá, ó. Hã? Eu acho que seria isso. E a sinceridade, né? Eu pego pela sinceridade. Você tem que sempre ser sincero.
mas saber ser sincero. Porque eu posso chegar para ela, o exemplo, e falar, como é que você chama? Isadora. Isadora, será que você não ia ficar mais bonitinha se você tirasse, por exemplo, esse piercing aqui do seu nariz? Você já tentou? Bom jeito. Ah, menina, tira esse negócio ridículo aí do seu nariz, que coisa mais feia. Fez um buraco, ai, ai, você é maloqueira, o que, que é isso? Você entendeu? Então você pode ser sincera sem ser agressiva. E esse é o grande problema, né? As pessoas muitas vezes não sabem se colocar. Isso vale num relacionamento entre namorados, né? No casal, né? A gente quando vai falar, a gente fala com autoridade e com agressividade. Aí, pau, né? É pau. Oi, meu nome é Marina e eu queria saber o que você não fez e gostaria de fazer. Que eu? Não fez e gostaria de fazer. Eu ainda não fiz o que eu gostaria de fazer? Eu gostaria de fazer uma atividade física. Gente do céu, me faz muita falta, assim, de ter ter disciplina e malhar, sabe? Ou andar, esteira, sabe? Isso é uma coisa que eu gostaria de ter, porque pra minha saúde, né, que eu já não tô mais novinha. E eu gostaria de viajar pra alguns países no exterior, que eu ainda não conheço, fora do Brasil, né? Fora, na verdade, aqui da América, que eu gostaria de conhecer. Eu acho que seria essas duas coisas. Obrigada. Obrigada. Oi, meu nome é Gabriel e eu queria saber que tal ser a prefeita da nossa cidade? Quietinho, mas danado, né? Eu acho que gostaria, se eu fosse prefeita da nossa cidade, com certeza eu ia provar para todo mundo que essa cidade estaria de uma maneira muito diferente da que está. Eu, na minha opinião, eu ia começar com saúde e educação. Primeira coisa que eu ia fazer, investir. Eu ia fazer todas as casas das pessoas carentes ter acesso às informações. Por que, que as pessoas não sabem votar? Porque elas não têm acesso aos escândalos que a gente vê hoje. Não têm acesso. Entendeu? E sabe, né? As pessoas não estão muito interessadas no que está acontecendo no mundo, entendeu? Então isso seria uma coisa. E saúde, porque é um absurdo a desigualdade quando você precisa de um médico. E nós somos muito egoístas. Quando eu vou lá no SUS, por exemplo, ou em qualquer outro hospital, ou eu vejo uma pessoa doente na rua, eu olho para os olhos dessa pessoa e eu falo, meu, e se fosse minha mãe? Se fosse meu irmão? Se fosse meu pai? Tem que se colocar no lugar. Tem que se colocar no lugar, entendeu? Mas nós somos egoístas, não está doendo na gente, entendeu? Então, a saúde, eu acho que é a principal coisa, a primeira coisa que eu ia fazer. E segundo, a educação. E ia todo mês dar a satisfação de todo o dinheiro que entra e todo o dinheiro que sai. E receber o povo dentro do gabinete. Porque político chega na época de política, vai na tua casa, pede voto, fala, pois esquece de você. Entendeu? Esquece, não te recebe. Entendeu? Não, isso é. Gente, somos. O político é funcionário do povo. E vocês que são jovens, vocês têm a força para mudar esse país. E vocês têm que se interessar por isso. Vocês têm que fazer a mudança. Porque o futuro está na mão de vocês. Vocês não sabem a força que vocês têm juntos, entendeu? Então eu acho que eu, como prefeita, eu provaria e calaria a boca de muita gente que eu ia fazer com essa cidade. Mulher é diferente do homem, com todo respeito, né? A mulher, ela é mais sensível, ela, né? ela é diferente. Hoje tá feio, cheio de buraco. Você entra nas calçadas, você não consegue andar de dois. É poste no meio, imagina os deficientes. Tá um horrível, tá um horror, gente. Tá um horror, desculpa, tá tudo ruim. Pra mim tá tudo ruim. Perto do que a gente paga de imposto, nosso suado dinheirinho, tá tudo muito ruim. Muito ruim, minha opinião. Oi, meu nome é Carol e eu queria saber o que mais te incomoda nas pessoas. O julgamento. O preconceito. Isso me incomoda bastante nas pessoas. A gente tem costume, isso deve acontecer entre vocês. Chega uma menininha nova lá na escola. Vocês olham para a cara dela, vocês não tentam nem aproximar dela, porque não existe ninguém ruim e ninguém totalmente bom. Todo mundo tem alguma coisa de bom dentro de si. E muitas vezes você rotula aquela pessoa, você rotula essa menina como antipática e você nem
dar uma chance de aproximar dela e perceber que ela pode ser legal. Entendeu? Então, eu acho que isso é um pré-julgamento e é um preconceito. Outra coisa também que me incomoda é o falso moralismo, a hipocrisia que tem muito hoje no ser humano. As pessoas valem pelo que elas representam socialmente ou se ela tem grana. Não pelo que ela é dentro dela. Infelizmente é assim no nosso país. Assim, se você for num país de primeiro mundo lá fora, isso é muito diferente. Nossa, mas nós brasileiros temos muito ainda que mudar para melhor, como ser humano, para evoluir. Infelizmente, hoje, você pode ver, tem gente, isso acontece nas escolas, que, por exemplo, se tem um nome forte, né? Se tem um nome forte, o sobrenome, mesmo se o sobrenome dela não for, por exemplo, vou dar um exemplo assim, eu tenho um filho, a ver com um homem, que o sobrenome dele é Ferreira. Só que o meu nome fica Patrícia Heroles Ferreira. Se eu tiver um filho, esse filho com certeza, ele não vai ser o Joãozinho Ferreira. Ele vai ser o Joãozinho Heroles. Tô errada? Não. Tô errada? Não. Por causa dos valores. Entendeu? E, então, isso, a gente quando é jovem, a gente não escuta as pessoas mais velhas, né? Vocês têm que passar por isso, vocês têm que evoluir para realmente dar valor àquilo que é importante, entendeu? Porque quem é amigo de vocês, vão ser em qualquer situação, porque senão não são seus amigos. Então vale a pena, né? Então eu acho que essa coisa de falsidade, imagina eu que trabalho com vaidade, gente. O que tem, ele puxa a saco em cima de mim e depois vira as costas e mete o pau. Ai, ela é muito louca. Ai, ela é muito polêmica. Ai, ela é muito vulgar. Ai, pra que aquele decote? Ela fica se insinuando pros homens. Você pensa que eu já não escutei isso? E na minha frente fica, ai, linda, te amo, amor. Não tô generalizando. Isso acontece, você sabe, com você. Mas não acontece, linda? Então, isso eu acho que é uma das coisas que me incomoda, com certeza. Bom, Patrícia, como você vê o ambiente familiar nos dias de hoje? Tá ruim. Tudo que eu falo, eu tô generalizando, tá, gente? Eu, assim, sem generalizar, mas a maioria tá muito ruim. Porque os pais, eles ainda não colocam limites aos seus filhos. E o limite é necessário para que os jovens se tornam um adulto legal amanhã. Então hoje você vê que quem manda na casa é os filhos. Eles que definem para onde vão, o que vai fazer, o que vai comer. Tá tudo errado. Então os pais, muitas vezes, para eles que ficam lá, né? Porque vocês sabem como convencer os papais, né? Peca. Aí, para eles ficarem livres, eles já falam logo, tá bom, vai, faz. E tá errado. E não é culpa de vocês, não. É culpa dos pais. É culpa dos pais. E não põem limite e não são firmes com vocês. Com os jovens, com os filhos. Por exemplo, professora... Sheila. Eu percebo na minha época, dentro de uma sala de aula, imagina, era o maior respeito. Entendeu? Era um outro clima, entendeu? Respeito. Hoje você vê aluno mandando professor para aquele lugar. É um absurdo, não tem respeito com os professores. Né? E assim, hoje, às vezes a gente cobra da criança, mas ela não sabe. Ela não aprendeu o que é ter limites. O pai e a mãe não ensinou. Então você vai cobrar o quê de uma criança que não aprendeu? Ele não sabe, ele precisa aprender para poder cumprir aquilo, né? Muitas vezes o pai não dá limite, né? Deixa fazer tudo, dá tudo o que quer. Muitas vezes para suprir, né? A ausência é dando tudo, né? E a criança, ela não sabe o que é ter limites, ela não sabe o que é ouvir um não. E quando ela escuta isso numa escola, gera todo um conflito. E às vezes a gente precisa ensinar para ela. Não, os pais, né, acham que é a obrigação da escola. Da escola, isso. E não é. Então assim, gente, os pais, ó, se eles ficam 5 minutos com vocês, esses 5 minutos tem que ter qualidade. Não adianta ficar o dia inteiro na porrada, na agressividade, entendeu? Esses 5 minutos tem que
ser com qualidade. Olhar nos olhos, sabe, da sua filha, do seu filho, e conversar, ter um tempo para eles. Por quê? Porque você orientando, olha o meu caso. Agora, o meu caso, graças a Deus, eu não fui pro lado do mal. Entendeu? Mas quantas pessoas que já têm a predisposição, já nascem com aquela predisposição, vai para drogas, vai para prostituição, vira pícara com a cor, entendeu? É usada, né? Não é verdade? Então isso é falta de orientação. E tem que orientar desde novinha. Minha filha, com 2 anos de idade, eu já falava sobre sexo, pô. Sobre sexo. Mostrava gravura, não era aquele negocinho de cegonha. Não, era. Claro, se eu ia explicar pra ela, se eu ia falar, por exemplo, vagina, eu não falava minha vagina, eu chamava de mocinha, né? Lava mocinha, filho. Tem gente que fala periquita, perereca, não é? Então eu falava de uma maneira que ela entendia, entendeu? Então ela foi crescendo sem maldade. Sem maldade e conhecendo as coisas como é, como tem que ser, entendeu? Então eu acho assim, que os pais, eles precisam ter mais tempo para os seus filhos no sentido de orientação e ser firme naquilo que eles querem educar, porque é isso que vocês vão ter como caráter, como adulto amanhã. Então, se eles não põem limites, valores, vocês não vão ter caráter amanhã. Pode tudo. O que é certo, o que é errado, que caráter é isso. Personalidade, vocês já nascem. Você mais tímida, ela mais alegre, a professora mais Patrícia Heróis, você que diz que ela dá pá virada que nem eu, né? Mais alegre, entendeu? Isso é personalidade. Agora, caráter é o meio que você diz, a educação, o meio é que vai dizer como vai ser o seu caráter. E isso é o meio, é o ambiente, é a família. Eu fui 40 anos amiga de um cara que ele fumava maconha todo dia. Ele fuma maconha até hoje, ele tem 70 anos, já tá lesado, tá lesado. Gente, ele nunca me ofereceu, já experimentei maconha uma vez, já experimentei, odiei, por sinal, odeio qualquer coisa que me tire do meu normal, qualquer coisa, bebida, porque eu já sou alegre, né? Ele nunca me ofereceu e ele sempre foi meu amigo e é meu amigo até hoje. Líder Zé Galinha, hoje mora lá em Valparaíso, da primeira turma de engenharia aqui de Mogi das Cruzes. Entendeu? Por quê? Porque eu não tinha essa predisposição. Porque eu poderia ter experimentado e ter gostado. Vocês estão entendendo? Então, aí é um outro assunto que uma hora a gente pode até voltar aqui e discutir sobre drogas, sexo. É um assunto que eu gosto, mas falar sério. Falar sério, a gente brinca, mas eu acho que é importante isso. Né? Que vocês precisam de muita orientação. Muita orientação. Então acho que é isso. Respondi? Ok, respondi. Então, Patrícia, eu gostaria de saber que tipo de programa você mais gosta de fazer. Eu sou uma garota de programa, né? Olha, todos os programas eu gosto de fazer. Por exemplo, isso aqui eu curto pra caramba. Já teve escola aí que me tirou lágrimas dos olhos, assim, de soluçar. Foi até web, né? Sempre sim. Porque foi a primeira escola que eu fui. Foi uma emoção muito grande. Sei, acho que eu também não estava muito bem naquela fase, naquela época. Eu curto todos os programas, mas com certeza são os programas que eu mais gosto de fazer, que eu me sinto mais à vontade, mais feliz, é quando eu vou com as pessoas mais carentes, com as pessoas mais simples, onde eu sei que elas vão poder falar, gritar, ou berrar, reclamar, e eu vou estar lá para ouvi-las. Porque o meu programa pode falar tudo, porque eu não tenho rabo preso com ninguém. Então, meu bem, o que quiser falar, reclamar, abertamente. O meu programa pode vir falar. Pode vir falar que eu abro o programa para a pessoa reclamar. E as pessoas mais pobres, mais carentes, elas não têm oportunidade disso. Então, eu curto quando eu vou nesses bairros lá fora aí, essas crianças tudo melecadas, que fica tudo em cima de mim, que me abraça, que me beija. Eu sou assim, quem me conhece, ele sabe que é o que eu mais curto. Faço elite pra caramba, mas o que eu mais gosto
é fazer com as pessoas mais carentes. Poder ajudar, poder pedir ajuda, cesta básica, é o que eu mais gosto. Com certeza. Obrigada. Então, Patrícia, já que a gente está no colégio, eu queria saber um pouco a respeito se você é a favor de cota. Porque, inclusive, foi aprovada uma lei de 50% de cota para negros e para quem estuda escola estadual para prestar a faculdade. Eu queria saber se você é a favor disso. Contra. Isso para mim é racismo, discriminação. Totalmente contra. Que isso? Não faz sentido. É um absurdo, né? É um absurdo. Tudo bem que a gente percebe que ainda existe uma diferença, vocês vão conviver comigo, entre as pessoas mais condições econômicas e social mais baixas, eles têm menos oportunidades, né? Tô errada? Não. Né? Não. Então, assim, mas eu conheço muitas pessoas também que tá nessas condições e são inteligentíssimos, né? Porque não é o fato de você ter uma condição socioeconômica baixa, quer dizer que você é burra. É mais culpa do governo mesmo, com né? Porque certeza. E já que a gente está numa escola particular, na verdade acaba se tornando injustiça para nós jovens que temos mais oportunidades, né? Entre aspas, eu diria. Então acho que... É falta de oportunidade, com certeza. Você é contra também? Contra, com certeza. Como dúvida. Você pensa? Agora vamos fazer os papéis aqui. Tá ficando bom. Hã? Eu acho que não tem que ser estabelecido cota. É como se ele estivesse falando que não é capaz, que um aluno não é capaz. Todo mundo é capaz. Só precisa de oportunidade para mostrar isso. É contra? Você é contra? Sou contra. Contra. Você é contra? Sou contra. É porque, na verdade, isso ficou meio polêmico. Na verdade, isso aqui foi um assunto que ficou meio polêmico na escola. Um professor nosso trouxe... essa informação, e a gente acabou se sentindo um pouco injustiçado com isso, né? Porque, na verdade, é culpa do governo. O governo não dá oportunidade. O que, que a gente tem com isso? O que, né? Que a gente tem com isso? Exatamente. A gente não tem o que fazer. Pagar o pato por causa exatamente. Se temos condições, bom pra nós. O governo que dê condições pras isso, pessoas, mas... Quem tem acima de 3 semestres que estudou na escola particular... Não pode mais... não participa mais de... Não tem direito a cotas, não pode sair. 50% do pessoal tem negros, deficientes e quem estuda em escola estadual. Só que eu penso, se todos são iguais, eles mesmo falam de eles preconceito, por que, é que eles estão discriminando? Eles estão discriminando. Eu sou contra, eu sou totalmente contra. Eu também. Totalmente contra. Agora é... Próximo. Eu queria perguntar se você acha que interfere a separação de um casal, dos pais, na vida de uma criança, um jovem ou adolescente? Nem um pouco. Nem um pouco. Interfere dependendo do casal. Você prefere ver seus pais separados, mas cada um feliz de um lado, ou você ficar vivendo dentro de uma casa que ele se agride, se bate, entendeu? Não tem nada, absolutamente nada a ver. Eu acho que uma separação, tudo vai depender do casal. Qual é? Né? Então, assim, eu separei com meu primeiro marido. A minha filha tinha 4 anos. Foi um amigão pra mim depois. Saímos tudo junto. A minha irmã me chamava até de Dona Flor e seus dois maridos, porque eu já tinha casado a segunda vez. A gente saía tudo junto. Não existia agressividade nenhuma. Quando tinha que falar alguma coisa, não falava perto das crianças. Ou eu dava uma ordem, ele dava outra na frente da menina. Isso não existia. Então não interfere absolutamente nada. De acordo, vai depender do casal, que o jovem, a criança, não tem nada, acaba pagando o pavo. E infelizmente hoje as mães, tem muitas mães que ainda utilizam do filho para ferrar o pai, para conseguir as coisas, mistura os filhos no meio da bagunça. Essa não tem nada não a ver. Tem nada com isso. E então, o filho no meio dessa história acaba sendo prejudicado. O mais aí prejudicado. Sim, psicologicamente, sim. Muito prejudicado. Aí sim, então uma separação, de jeito nenhum, é preferido separado que viver no inferno. Aí se torna uma coisa saudável. Saudável. O perfil da família hoje mudou, né? Hoje você não tem só pai e mãe, você tem pai, mãe, tem madrasta, padrasto, vó drasta, né? Mudou.
A gente vê pelas crianças. Ah, o meu outro irmão mais velho, que é do primeiro casamento da minha mãe. Então hoje o perfil da família mudou, né? Esses dias mesmo eu tava com uma aluninha minha chorando por isso. E eu falei pra ela, mas você quer ver o seu pai e sua mãe feliz? Tá bom do jeito que tá eles brigando? Não, eu falei, então. Um dia você vai casar, você vai ver sua vida, você vai embora. E eles, né? O que, que eles vão fazer? Eles têm que ser felizes, né? E ela concordou. Então, o perfil hoje, no modo geral, da família mudou. Você não concorda que esses pais, essa mãe já não tinha que ter conversado com essa com criança? Com certeza. E ela estava muito triste, porque né, ela não queria. Mas eu fiz ela entender a felicidade da mãe dela, que ela não estava feliz. Então, é tudo a questão de você sentar e conversar, dar atenção para a criança. Ela precisa ser ouvida também. É, né? É isso que falta. É isso que envolve a educação, onde os pais acham que na escola tem que dar educação. Isso envolve a educação também. É o que eu falei. Tem mais, hein? Eu. Paty. Se você tivesse uma... Ai, minha íntima, adoro! Se você tivesse uma varinha mágica agora na sua mão, o que você mudaria? Ixi, coisa pra caramba, hein? Tipo? Bom, pra começar... Saúde e educação, a gente sempre. Saúde e educação do nosso país eu mudaria. Aí, logo em seguidinha, rapidinho, feliz, alegre, contente, eu ia acabar com... todos esses vagabundos, safados, sem vergonha, ladrão que nós temos de políticos no nosso país. Verdade. Entendeu? Pra que um país precisa de tantos partidos? Gente, o que a gente tem de partido? Você vai nesses países de primeiro mundo, eles têm 4 partidos lá, sabe? Com siglazinha. Aqui nós temos acho que mais de 50. Pra que tanto senador? Pra que tanto deputado? Pra que tanto... Gente, é mais dinheiro que nós temos que pagar. Então, com certeza, eu acabaria com isso aí, acabaria com a pobreza, que eu acho que existe uma diferença estúpida, entendeu? Um tem de mais, outro tem de menos, eu acabaria com a pobreza, né? E eu acho que se acabando com a pobreza, você já melhora a saúde, você já melhora a educação, e os políticos, botava tudo pra correr. Fora que uns se candidatam levando a brincadeira, né, a política. Os familiares preparados. É? Todos. Acho... Vamos mudar de assunto. Tem mais aí? Afinal, você se sente uma pessoa feliz e realizada na sua vida? Eu sou uma pessoa feliz. Hoje. Apesar de muitos problemas que eu já enfrentei. Porque as pessoas veem a gente assim, né, produção? É, nossa, a gente anda de barco, de helicóptero, não é, produção? Nossa, a vida da gente é uma coisa maravilhosa. E não é, é muito difícil. É, pagar as contas no final do mês, entendeu? É, eu me sinto uma pessoa realizada, eu me sinto uma pessoa feliz, eu tenho... um lado assim, um aspecto assim, é frustrante, que eu acho que eu poderia ter feito diferente no passado e eu não fiz, mas pela falta de maturidade, que é aquilo que eu falei para vocês, né? Eu não escutei algumas pessoas que me falaram, mas não adianta, né? A gente tem que passar por aquilo. Porque você também, professora, você é muito nova. Ela é jovem demais, deve ter o quê? Uns 20 anos? 27 anos. Então, assim, eu sou uma pessoa feliz, eu tenho uma filha maravilhosa, porque eu acho que a felicidade tem que ser assim. Eu tenho alguns sonhos que eu ainda não realizei como profissional, eu acho que eu faço tudo com muito amor, eu acho que eu poderia estar melhor profissionalmente, falando em todos os sentidos, né? Mas eu me sinto realizada, pelo menos eu posso dizer, amanhã se eu morrer, que eu, o grande sonho da minha vida, que era ter um programa de televisão, que eu era pequenininha e já gostava, já sonhava em ser famosa, fazer sucesso. Hoje, eu vejo pelo carinho que eu recebo nos bairros, na rua, dou autógrafo, gente, entendeu? Então, assim, tem gente que acha que eu sou intocável. É muito louco, né, produção? Que chega neles, ai... que eu posso encostar nela? Ai, será que eu posso chegar? Sabe? Então, é carinho, né? Fala de carinho dos pobres, né? O carinho de pobre é o carinho mais honesto que tem, porque eles são verdadeiros, eles não têm interesse em vocês. Assim, ele vê aquilo lá, aquela imagem e tal, entendeu? Não tem, entendeu? Mas assim, no geral, eu sou uma pessoa realizada. Não existe
ninguém 100% realizada, 100% feliz, não existe. Mas, no geral, por tudo que eu já passei na minha vida, eu me considero hoje uma pessoa feliz. E quero ser feliz a cada dia, porque eu tenho 55 anos, vou viver mais quanto? 5? 10? 15? Não sei. Entendeu? Então, eu quero viver intensamente, resolver os problemas do dia a dia que a gente tem que resolver mesmo, mas estar feliz aqui, ó, e estar sempre com o cara lá, pertinho, confiando, fé. A gente tem que ter fé. Fé é acreditar. E isso atrai boas energias e bons sentimentos. E o cara lá de cima, ele tá olhando, ele tá vendo. Então ele tarda, mas não falha. Tá bom? Então, ao completar 8 anos de programa, quais são seus sentimentos, assim? Então. Cara, você não sabe que tem barco te esperando. Tem um helicóptero esperando agora fora. Né? 8 anos de programa. Olha, gente, alegrias e decepções. Claro, alegrias e decepções. Mas o mais importante é a realização, como eu estava falando agora há pouco. Né? Eu posso morrer, mas eu vou morrer feliz, porque eu realizei um sonho de menina. Eu já nasci artista. Sabe como é que é? É dom. Eu gosto de televisão, eu gosto de fazer minha coluna social, eu gosto de estar aqui com vocês, sabe? Eu vinha todo dia aqui para rebater um tema, falar sobre bullying, eu dou palestra sobre bullying às vezes nas escolas, falar sobre sexo, falar sobre educação, sobre família, porque eu tenho formação e eu entendo bem, além da minha própria experiência como mulher, 55 anos, não é verdade? Então, assim, alegrias e tristezas, com certeza eu tive. E acho que é isso. Acho que é isso. É normal, né? Em tudo que a gente faz, né? 8 anos de programa, muitos programas que marcaram mais, né? Outros foram mais fúteis, às vezes necessário, tô levando bloco porque eu não tô olhando pra lá. Tem muitos momentos que eu poderia ficar falando aqui que foram muito importantes para mim, que marcaram muito esses 8 anos de programa. Agora, alegria e tristeza, de chorar, entendeu? Chorar de emoção, de chorar de raiva, entendeu? E alegria, de chorar de rir, né? Já chorou de rir? Chorar de rir é muito bom. Ah, eu já fiz até xixi na calça, gente. Mas... Ai, mas de tanto que eu ri. Então, Patrícia, já que foi tocado no assunto de política e corrupção, eu queria saber a sua opinião a respeito do Mensalão. Mensalão? Eu tô com muito medo de não dar em nada, de terminar em pizza. Agora, eu espero que o jovem... Cadê os caras pintados? Tiraram o colo do poder como presidente, né? É vocês, gente. É vocês que são jovens, vocês que têm a força, vocês que têm que se unir. Entendeu? Não fica fazendo só besteira no Facebook, no MSN. Entendeu? Vocês são o futuro tá aguardando vocês, e o futuro vai depender da atitude de vocês. Nós não podemos permitir que o Mensalão termine em pizza. Entendeu? Eu quero crer que não vai terminar, meu amor. Eu peço pra Deus, não pode terminar. Porque aí realmente o Brasil vai estar desmoralizado se não acontecer nada, né? Tá na cara aí, entendeu? Vamos aguardar. Enfim, deixa uma mensagem pra nós. Mensagem para vocês. Na verdade, eu acho que eu já deixei bastante mensagem para vocês. Primeiro, escutem os mais velhos, escutem seus professores, escutem seus pais. Por mais que naquele momento vocês achem que... entendeu? Eles sabem o que estão dizendo e eles sabem o que é melhor para você, porque eles já viveram tudo isso. Trate todo mundo com muita dedicação, com carinho, com respeito, porque é assim que vocês querem ser tratados, não é? Então trate as pessoas com esse carinho. Isso é muito importante. Dê valor realmente para as coisas importantes, que não são as coisas materiais. As coisas materiais são passageiras, elas passam, elas vão embora. Agora, os sentimentos verdadeiros ficam. E eles são raros, como a gente estava conversando aqui hoje, né? Não julgue as pessoas sem você conhecê-las.
Ah, ela é antipática. Não, mas eu vou aproximar dela. Se ela realmente é antipática, vou dar uma chance, dê uma chance para aquela pessoa. Tá? E acreditem, gente, tenham fé, acreditem em tudo aquilo que vocês fizerem. Façam tudo aquilo com amor. Com certeza, o caminhar de vocês vai ser feliz. Vocês vão crescer adultos com caráter, com boa profissão, vão se dar bem, entendeu? E acredite no cara lá de cima, porque com ele ninguém pode. Você pode fazer hoje. Pode passar 10 anos, mas uma hora ele vai fazer você acertar as contas com ele. Aqui mesmo. Não é lá, não. Com 55 anos de idade, eu aprendi isso e já provei isso. Tudo que a gente faz, plantou, colheu. E acredite em tudo aquilo que vocês fizerem. Corre atrás, corre. Não tenha medo de nada. Não tenha medo de nada. Vai, quer aquilo, vai. Que se alcança. Com amor, com vontade, com tesão. Acreditando. E se dedique com amor naquilo que vocês acreditam e querem. Entendeu? Acabou? Parabéns, né?